O tempo passa rápido e quando se trabalha com seriedade e compromisso, ele parece passar ainda mais depressa. Há 17 anos, a Faculdade Christus forma pessoas para o exercício profissional e para a vida. Tanto que fomos credenciados pelo MEC como Centro Universitário. Reconhecimento vem com o tempo. Agora somos a Unicristus e queremos que você seja também.